pode, tá? Você é louco, hein, pô? Vai sair no vídeo. Pra vocês estourou, porque esse já tem muita dificuldade. Vai quebrar pizza aqui agora. Só um salvinho, rapaziada. Vídeo novo começando. Tamo encostando ali em Campo Limpo, fi. Encontrão da Usascorte Bike. Nós vai encostar lá. Vai eu, o Robson. Dá um salve aí, Robson. Vamos chegar lá e vamos trombar o Cadu agora. Mano, o vídeo vai ser da hora. Acompanha. Ó. Viemos buscar o filhote aqui, ó. Chama que nós vai pra Campo Limpo. Ah. Opa, dinheiro com nós mesmo. Vamos que vamos. Mano, vou na moralzinha. Porque fiz revisão no freio, coloquei pastilha nova, rapaziada. E o freio não tá legal ainda. Então, o freio bem na mãe, ó. Deixa eu só tentar lá atrás. Ó, bora, rapaziada. Ó, isso já foi embora, ó. Vou na moralzinha. Ó, o Robson lá. Nossa, bicho é doido, hein, mano. Olha lá, foi embora. Ai, tá gravando. Ai, que gato. As novinhas aí, ó. Tá gravando. Nós vai pra Campo Limpo. É, você sabe que o trem só tá indo até lá, né? É. Chama, fica a chamação Robiceira. Ó, oh, já esqueci, já tomou um sermão já. Vambora, rapaziada, vambora. Ela vai andar mais. Gravar. Chegou o disco voador. Vamos, Robson. Último vagão, rapaziada. Vou jogar lá dentro, lá no peito, toma. Forte abraço. Chegamos no trem, rapaziada. Segura, pião. E aí, rapaziada, tamo indo embora. Salve, Robson. Cadu, Cadu é cansado, hein, mano. Cê é louco, já tá sentado. Até grau na subida, pijama. Será que tem bike? Será que tem bike, rapaziada? Se liga. Só um pouquinho. Ô, João. Vai ficar na rua aí, João. Tem bike, hein? Tem bike. Cadê o Cadu? Cadu deve estar lá embaixo. Ó, tem bike, hein, filho? Chama. Salve. Salve. Bora, Caduzeira.
rapaziada. Tamo indo pra ruazinha do grau aqui, ó. Cê é louco, parça. Tem pipa demais. Se liga. Aí, rapaziada. Ah, calma aí, Cadu. Ela vai pegar lá na frente. Olha lá, tu manda pra lá, Cadu. Com certeza, pô. De pipa aqui, bike, tem tudo aqui, ó. Tem grau também, ó. Tem grau, tem uma parte de grau. Olha, essa tá bonita. Vamos, cara, vai indo. Deixar o Robson, esperar o Robson. Cadê o Robson? Olha lá, o foguetão. Frente lá. Olha os caras aí, ó. Pedalando, tio, sério. Não, ia vir pedalando. Você não viu? E aí, boa, vi não. Vai sair o carro. Tem ali. Baladeira aí, ó. Aí, dá um salve. Dá um salve. Salve, dá um salve aí, rapaziada. Tá gravando, pô, dá um salve. Forte. Vamos puxar o bonde, vamos puxar o bonde. Bora, bora, caralho, bora. Vamos puxar. Cadê o Cadu? Cadu, tá lá. Cuidado aí, o Cadu. Mão no freio. Bora, rapaziada, retorno. Polícia ali, ó, eu, rapaziada.
freio chorou agora. Manda, manda, tá pegando. Vai, grava. Eu tentei pegar, não deu não. Eu perdi um branco, eu tentei pegar um no chão também. Lá atrás, um branco da Lacoste. Um branco pra pegar, não. Outro voltou a pegar o da Lacoste. O moleque voltou pra pegar, eu vi. Foda, eu tenho mais dois. É louco, o que tá quebrando aqui de... Eu peguei aquele velho lá. Ah, o meu tá aqui. Vou mandar o moleque passar na minha frente já, se eu não freio. Eu tava indo, o moleque caiu. Qual que é a rua essa? Não. É, vamos aí, vamos aí. Vamos esperar todo mundo. Cadê a 20? Não é que dá 29, tudo. Nossa, eu desci do lado de alguém, não sei quem era, João. Eu sei que fica. Não. Eu passei por você, antes de passar por você, João. Eu, moleque, do lado, João. Faltou um pouquinho só. Depois eu vejo. Ele ficou lá em cima. Gravar um grau aqui. Então foi outro, mano. 4 não tem? Não vi, não vi não. Boa, rapaziada, encontrou uma chave, mano, pra dar uns graus. Ah, parça, vamos? Salve, rapaziada! O moleque assustou a mina. Manda, manda, parça. Vamos que não dá pra parar não, pô. Se parar, perde o pique. Calma, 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 calma. O menor caiu. Que chave. Onde que os caras vai? Eu não sei, se nem... Vambora, vambora. Tá gravando. Vê se tá, vê se tá gravando aí, parça. Tá contando um minuto aí, segundos? Tá. Então tá gravando. Já nem sei mais. Bora, bora! Você é graduíza depois, vamos neurose. Como que é? Vamos neurose. Vamos neurose? 4:30. Demorou. Arruma a cela pro Léo. Como? Cê é louco, Léo 9. Cê é louco, Léo 9? Isso. Demorou. Ai! Marcha, Felas! Ai!
mas tem um grauzinho, tem um grauzinho na via, tem que ter, pô. Vamos de ginásio já. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Aí, tem loja de pipa aqui, ó. Aí, Robson. Aí tem uma loja de pipa, você viu? Ali, ó. Da hora a loja. Rapaziada, o parceiro vai mandar um grauzão aqui. Como? De KM. Obrigado. Mano, segue o moleque lá no Instagram. Qual é o seu Insta, parça? Murilo_grau.46. Demorou. Segue o moleque lá, rapaziada. Vamos filmar o grau do parceiro. Bora. Você colou no moleque, viado. Você quer o moleque a bater nele ainda, mano. Tem que gravar pra ele? Oi? Tem que gravar. Algum só. Vamos lá,
viado, nós tá vindo embora, mas o cara quer dar um salve aqui, mano. Ah! Ai. É nóis, rapaziada. Vambora, vambora. Que nós tá ficando pra trás, ó. Os caras já sumiu, ó. Mas vai chinelar, filho. Não conheço a roupa, vamos dar, né? Vambora, vambora. Forte abraço. Ele vai pagar o refrinho, mano. Oi, já paguei, quem vai pagar é você agora. O Cadu tá com 40 reais, tem que gastar esses 40. Cadê o balão? Não vi, não. Cara, que nós íamos filmar. Nós íamos filmar uns conteúdos, nem deu. Cadê os caras? Que nós vai? E agora? Pra cá. Pra cá? Ajuda aqui. Não esqueça disso. Você é louco, hein, pô? Vai sair no vídeo, vai dar bem. Oh, mano, não era pra nós ter puxado o bonde com os caras. Oh, mano, tá lá do outro lado. Ele tá junto com o Zeteus. Cadu, Cadu! Segurada. Vamos pescar aqui, rapaziada. Vamos. Oi? Faz uma capa. Caiu no rio. Faz a capa. Voltando do encontro, né? Quer segurar a bike que você tira a foto? E ele caiu no rio e morreu. Já tá bom já, né? Já dá a capa? Você tá doido? Eu tenho que aprender a nadar se cair aí dentro. Cadê o Zeteu? Tá voltando. É grau no peixe. É, Dede, grau no peixe. Grau no vambora, tarde. Vambora. O trenzão é onde? Aguenta os palitos. Valeu.
Ô tiozinho, cuidado, tiozinho. Largato! Largato 34,99. E agora, Giovanni, vamos pra onde? Se ninguém der o primeiro passo, ninguém passa. Forte abraço, moça. Não. Bateu logo o saco. Bateu logo o saco. Vamos trilhar lá pra dentro. É o grau de 50 graus. Oxi, filha da mãe. Eu entrei pra dar um zero e os caras entrou tudo. O gol. Será que é cupim? Vê, três. Pra vocês, isso é louco, porque esse já tem muita bicicleta. Ah, tá. É os moleque pegou esse então. Caramba. Mas não pode esperar ali na estação? Deixa eu só esse trem sair depois. Não, mas ela não vai entrar. Os moleque chegou primeiro. Na hora que os caras passou lá. Ah, é aqui, cara. Nossa, faz tanto tempo que eu ando de trem que eu nem sei qual o bagulho. Beleza? Até chegar. Vai todo mundo junto. Só passar, né, ô? Manda o grau aí agora. Rapaziada, estamos aqui no trenzão, certo? Nós vamos mandar uns conteúdos aqui dentro. Tá, porra. Grau e corte. O bike tá aí. Pode cair. Manda um grauzinho. Manda um grauzinho aí. Deixa eu ver, peraí. Atenção. Este trem retornará com destino à estação. Mano, que louco! Este trem. Toma. Daniel vai fazer parkourzinho, ó. Ó o parkour. Fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound. Eu não fiz isso. Quem disse que falou? Não, você falou comigo? Ele tava pulando.
A das câmeras depois deixa eu na suspensão. Nossa, João. O bagulho veio muito rápido, viado. Rapaziada, quase deixei a câmera e quase deixei a bolsa dentro do trem. Vocês acreditam? Quase que nós perdemos os conteúdos. Mentira, que ia estar com os parceiros guardados. Vambora, vambora. Sorte pra dar sorte. Vou descer de cada rolante também, filho. Estação Francisco Morar. Vamos pra casa, filho. O pai tá bonitão. Cara, que é papel, rapaziada. Vamos dar. Nossa, que segura papel, gente. Rapaziada, paramos aqui, ó. Pra comer uma pizza, certo? Obrigado, moça. Cadu vai patrocinar, dá um salve, Cadu. Baicona tá ali, ó. Blindada, esquece. Vamos comer, daqui a pouco chega. Aí, rapaziadinha, chama que nós vai quebrar a pizza aqui agora, certo? Quebrar não, comer, cara. Não, vai comer uma pizza agora. Cadu patrocinou aí, ó. Segue o Cadu lá, rapaziada, e manda ela no direct dele pra ele pagar outra pizza. Ó, segue aí o Cadu do Grau, o Delane DL e o Robson. 46 Robson. Salve, rapaziada, finalizando mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já sabe, deixa aquele like pra fortalecer. Mano, encontrão de bike chave, colamos lá em Campo Limpo. Mano, encontrão de bike top demais. Quero agradecer geral que colou lá, geral que encostou pra tirar uma foto. Satisfação demais, rapaziada, brigadão. De verdade, vocês não sabem o quanto isso é bom e quanto isso motiva a gente não parar mais, certo, rapaziada? Então, tamo junto, brigadão pra você que acompanhou o nosso vídeo. Deixa aquele likezão. Se inscreve no canal se você não for novo. Se você for inscrito aqui, mano, compartilha nossos vídeos. Vai ajudar bastante, motiva muito, rapaziada, certo? Tamo junto, brigadão. Forte abraço pra geral. Rapaziada, vou pedir pra vocês me seguir no Instagram. Primeiro link na descrição é meu Instagram, certo? Segundo link é o meu segundo canal, certo, rapaziada? Segue nossa página de grau. Página de grau lá no Instagram é DL Grau de Bike. Segue nós lá, rapaziada. Se você tava no encontro, comenta aí. Hashtag Campo Limpo, pra mim tá lendo seu comentário, certo, rapaziada? Se você assistiu o vídeo até aqui e tá na estreia ao vivo, muito obrigado pra você. Deixa aquele likezão, comenta aí, hashtag 1. Se você tá assistindo depois da estreia e tá assistindo até o final, comenta hashtag 2, certo, rapaziada? Pra nós tá sabendo quem tá acompanhando pela estreia e quem tá acompanhando depois da estreia. Firmeza, rapaziada? Tamo junto. Deixa aquele likezão, certo? Mano, o rolezão foi muito top. No finalzão, passamos na pizzaria, Cadu fortaleceu grandão, mas na pizza lá, certo, rapaziada? Segue o Cadu também, vou deixar o Instagram do Cadu, vou deixar o Instagram do Robson também, né? Tudo na descrição aí, certo? Tamo junto, deixa o likezão, os moleques foram com nós, saímos de Murato, só foi nós três. Mano, e eu tô um pouco ruim, rapaziada, por isso que o vídeo demorou a sair, tô um pouco gripado, certo? Tô com a voz assim meio estranha, tô meio que agoniado aqui, é porque eu tô gripado, rapaziada. Então, deixa aquele likezão, certo? Logo, logo nós tá subindo vídeo pra vocês, se eu tiver bom, e vou tá melhorando, e vou tá postando vídeo pra vocês. Se vocês gostam desse rolê, que é indo pra encontro, indo pra evento, comenta bastante. Comenta grandão, que nós vai nos próximos. Firmeza, rapaziada? Tamo junto, forte abraço pra geral, deixa aquele likezão e já sabe, segue no Instagram pra acompanhar nós. Firmeza, galera? Tamo junto, forte abraço pra geral e até o próximo. E, mano, quero agradecer geral, rapaziada. Tamo quase batendo 94 mil inscritos, tamo com 93 mil aí, quase 94 mil, quero agradecer geral, você que tá aqui, comenta aí, tamo junto, forte abraço, comenta aí o que você achou do vídeo, deixa seu comentário, vou tá lendo tudo, vou tá respondendo,
certo? Ideias de vídeo, manda sua mensagem aí positiva. Certo, rapaziada? Deixa aí sua crítica construtiva, certo? Ideias de vídeo, manda sua mensagem aí na descrição, pô. Manda sua mensagem aqui nos comentários, certo? Que eu vou estar lendo tudo, vou deixar o coraçãozinho. Forte abraço pra geral e até o próximo vídeo. Não perde, rapaziada. Acompanha, ativa o sino. Vê se o sininho tá ativado aí, rapaziada. Clica no sininho, vê se ele tá ativado. Se não tiver ativado, ativa o sino, certo, rapaziada? Se o sininho não tiver ativado, você clica no sininho, ativa o sino aí, certo? Pra você não perder nada. E deixa o joinha, firmeza. Que o YouTube entende que você gostou do vídeo, ele vai te notificar. Ah, DL, o meu sininho tá ativado, não tá vindo as notificações porque você não tá deixando o like, certo, rapaziada? Deixa o likezão que o YouTube vai entender. Não adianta você estar inscrito e ativar o sino e você não assistir os vídeos, certo, rapaziada? E assistir e não deixar o like porque o YouTube vai entender que você não gostou e ele não vai te notificar mais, certo? Então tamo junto, forte abraço pra geral que nós tá falando demais, mano. O rolezão foi top, satisfação demais, mano. Você é louco, top demais, rapaziada. Deixa o likezão e até o próximo vídeo. Falou e fui!